De pica papo. Agora volta ao grupo bíblico, estudar um pouco a Bíblia, depois da missa. O objetivo, entender? O meu conselho é compra. Com que você já a pergunta que nos foi colocada é: como interpretava a Bíblia e como passar a Bíblia de hoje? A mesma coisa aqui que nós chamamos. Chegamos a um consenso de que depois do encontro de hoje, antes de lermos a Bíblia, faremos sempre uma oração pedindo que o Espírito Santo nos ilumine para que nos revele de acordo com o texto de Cristo. Fazemos uma interpretação clara, não é, para que não nos confundamos sobre aquilo que é a Sagrada Escritura. Se calhar, passar assim alguma coisa para todos, que é extremamente importante. Há algo que nós temos presenciado em nossas vidas, a questão do hábito. A este momento estamos a nos comprometer a mudar algumas coisas. E essas coisas fazem parte do nosso lado de comum. Nós já estamos acostumados a ler a Bíblia sem orar. Agora,
teremos que mudar de hábito, passando primeiro orar, depois ler. É uma coisa extremamente difícil mudar um hábito. É difícil mesmo. Mas com muito trabalho nós conseguimos. É que você diz que nós podemos mudar, desde que nós queiramos mudar. Então, para mudar o hábito, é preciso mesmo sacrifício. Não é fácil ler a Bíblia, tipo, orar antes de ler a Bíblia, não é fácil. Essa é a minha realidade, não tem sido fácil. Imagine vocês que não têm esse hábito. Por vezes você acaba esquecendo, por vezes apanha preguiça. Só ler mesmo a Bíblia já dá preguiça. Imagine orar antes de ler a Bíblia. É complicado. Então, há necessidade de termos muita coragem. Muita coragem, muita força para podermos mudar este hábito. Não é fácil, mas eu creio que vocês conseguem fazer isso. A oração deve fazer parte do vosso cotidiano. Não só orar antes de ler a Bíblia, mas orar depois de acordar. Orar antes de dormir. Orar antes de uma refeição. Por vezes chegamos todo com fome. Orar sempre, orar sempre. É tipo, estamos com fome, precisamos da comida, a primeira coisa. Há um hábito que eu tenho. Sempre, mas sempre que eu começo a comer, a primeira coisa que eu faço é o sinal da cruz. É o mínimo. É o mínimo. Isso significa que naquela alimentação tem aí a presença de Deus. Tem aí a presença. Isso nem oração. Tem aí a presença da Santíssima Trindade. Então há necessidade de lembrar da Santíssima Trindade em qualquer local, em qualquer momento e em qualquer situação. Portanto, esse é o conselho. Vamos colocar Deus em primeiro lugar. Que assim seja. Que assim seja. Por hoje é tudo, o resto é tarefa. Escuteiros desorganizados, sei lá, fazerem o quê? Mesmo desorganizado, porque falam bem mal. Você quer se te convidou? Você vai porque você quer. Se te convidou, você não vai entender. E de volta ao lar.